misoginia e machismo no meio. Sou jornalista de cultura pop há 15 anos, eu sempre sofri machismo em maior ou menor grau. E aí um belo dia eu estava discutindo num fórum misto sobre quadrinhos, e aí um cara se descontrolou e me xingou, aquela coisa básica que vocês já estão acostumadas. E isso foi o gatilho pra mim, assim. Eu falei, chega, não é possível que não exista um lugar seguro pra mulher falar sobre o que ela gosta, sobre nerdice, sem ser julgada, sem ser sabatinada, sem pedir carteirinha nerd, né? E aí eu criei o Minas Nerds, ele começou, e aí ele explodiu. Está aqui na GendaiCon. Eu acho que Star Wars, ele tá dando uma representatividade à mulher, assim, gigantesca. A gente teve isso com o Despertar da Força, vai ter isso com o Rogue One, e pros quadrinhos eu acho que a gente tá se encaminhando também. Também. Você próprio falou agora, no painel, como o público feminino é grande. A gente representa 49%, que você falou hoje no isso metade. É uma pesquisa da Marvel. E ainda tem a DC junto, ainda tem cinema, ainda tem um monte de coisa. Mas um recorte só da Marvel, eles soltaram que 49% é feminino. Então, aí você vê esse grande crescimento. A gente sempre ficou muito nas sombras e agora a gente está tendo essa visibilidade. O que você dá essa visibilidade da mulher hoje, tanto na cultura nerd quanto na cultura pop? É a internet que se juntou, que também se herói e falou assim, ó, não, a gente está aqui, a gente tem que ser representada. Eu acho que foi a força do próprio movimento feminista, na verdade, né? Essa que a gente fala, que a gente está chamando de quarta onda, que feminismo que veio com a internet, com a força da internet, né? Então, assim, aquela coisa, a mulher sempre esteve ali, ela sempre gostou disso, mas ela se sentia acuada de falar. Exatamente. Porque senão ela era sempre questionada, ela, né? Sempre questionada, sempre sabatinada, e ela falava, meu, eu nem vou falar nada, porque eu não tô com paciência pra passar por um questionário se eu sou nerd ou não. Hoje em dia, as mulheres se levantam e falam, eu gosto disso sim, e eu sei falar sobre. Você quer me questionar? Exatamente. Pode vir. E aí outra mulher se levantando, a outra falou, eu também. E aí a gente, juntas, criamos força, né, e representatividade. Então isso é incrível, o apoio de uma mulher pra outra que fez com que isso ganhasse força. Com certeza. E o Minas Nerds foi criado justamente pra isso. Foi criado pra validar a opinião da mulher no mercado geek nerd, né? E pra ajudar também, pra falar pra vocês, façam o blog de vocês assim como vocês estão fazendo, façam mesmo, entendam sobre assunto, escrevam sobre assunto, pesquisem, sempre com qualidade. Não pra provar pra homem que vocês sabem, mas pra vocês, porque é um assunto que vocês gostam, vocês dominam. Então exerçam esse domínio que vocês têm, mostrem sem vergonha. Aqui com o Fernando Caruso, direto da GendaiCon. Fernando, eu queria fazer três perguntinhas super rápidas pra você. Sim. Você tem uma ligação muito forte com a GendaiCon, desde cedo. Eu queria saber o que é esse festival, essa GendaiCon pra você e o que Star Wars representa na sua vida hoje. Ah, olha,
Bem, esse evento eu acho que é um evento muito importante, não só para São Paulo, acho que para todas as cidades, porque vem gente do Conselho Jedi de Minas, Conselho Jedi da Bahia, Conselho Jedi do Paraná, vem aqui, então acho que serve de exemplo e motivador para esse evento acontecer em outras cidades, né? Isso para mim, uma vez por ano, é o meu carnaval, porque o carnaval mesmo não é o meu carnaval, não curto sair no carnaval fantasiado, aqui eu já fico mais empolgado de ir, de ver a galera fantasiada. Exatamente. E Star Wars entrou na minha vida meio tarde, eu comecei a curtir e tal, quando remasterizaram os filmes, né? Ali eu tava já com 18 anos e tal. Então era tipo a última peça que faltava na minha vida. Você participou de Star Wars Rebels, certo? Você sim. Como é que foi essa sensação? Porque, gente, pra fã, deve ser uma coisa assim, tipo, incrível. Foi sabe? Sensacional, cara. Eu tive muita dificuldade pra manter um lado profissional, porque eu fui convidado, mas ainda assim eu tinha que fazer um teste, porque tinha que ser aprovado por Los Angeles para eles liberarem, né? Então, todas as etapas do processo, fechar cachê e tal, eu tinha que fingir que era um trabalho. Mas eu tava tipo, claro! Ah, faço de graça! Tomara que ninguém de lá veja isso e tal, mas consegui fechar um cachê maneiro, tudo, como se eu fosse um profissional de verdade e tal. Mas eu tava, até hoje, cara, eu fui. Um dos episódios que eu gravei no ano passado, eu tive cena com Darth Vader, sensacional. E nesse ano eu tive cena com o Almirante Thrawn, cara, que eu não achei que fosse aparecer na... Cara, então assim, cada momento é uma alegria, Sabe o que você faz, né? Se você pula de alegria, você tem que se concentrar pra fazer pro personagem. É difícil. Rogue One tá vindo aí, mas em vez de perguntar a você o que você vai achar do filme, qual você acha que deve ser o próximo passo agora pra filme Star Wars? Quem você quer ver um filme solo? Olha, um dos livros que eu tô muito afim de ler é o do Obi-Wan Kenobi, né? É, que é daquele período que ele fica lá abandonado, não sei quantos anos lá no planeta. Então acho que, pô, esse seria bem maneiro. Eu vi muita gente criticando, mas eu toparia também ver um filme do jovem Han Solo. Nossa, super! Eu acho que ia ser bem bacana. Eu acho que a franquia tá em boas mãos. Eu acho que a Disney cuida com muito carinho. Então, assim... Muito provavelmente o que eles lançarem, eu vou pagar pra ver. Eu sou putinha da Disney. Não tem outra definição mais bonita do que essa. Gente, Fernando Caruso pro Eu Astronauta.